Oi, gente, sou Maria Luísa. E eu sou a Maria Eduarda. Juntas nós somos as Marias. A gente tá aqui na casa do vovô e ele fez uma fogueira pra nós. E a gente vai comer marshmallow assado. Gostou? Deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Bora pro vídeo? Roda a vinheta. Você decide. Má, o que você quer no seu cachorro-quente? Quero salsicha. Maionese não? Não. Queijo, ketchup, batata palha. Só? Tem purê? Tem purezinho, não quer? Não. E você, Duda? Pão e salsicha. Pão, E molho. salsicha e molho? Mais nada? Nem um queijinho? Batata palha? Não também? Vai jogar lá? E aí, tá gostoso? Tá gostoso. Tá sim. Já Yeah. deu uma mordida? Eu ainda não. Eu vou agora. E essa fogueira? Acende ou não acende? Vai acender, vai acender. Vou acender daqui 15 segundos. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Por que não senta pra comer, coração? Ela? É. Eu falo pra ela, mas ela não senta. Meu Deus do céu. Ela fica assim. Ela vive assim 24 horas por dia. Se eu quiser, eu fico assim. Fazendo atividade. Não, eu só fico assim pra pedir dúvida. É mais isso. Cachorro. E aí, Má, o sonzinho tá do jeito que você queria? Clual? Eu vou fazer lá no jardim, eu vou fazer no jardim pra ele. Mas faz lá. Você queria? Verdade, eles estavam certos. Não devia botar aqui, porque a brasa vem tudo na nossa cara. E aí, vamos dormir aqui? Tá ligado já? Sozinho? A gente Tem pode que botar um fazer colchão. um acampamento. É, O que você acha, Maria? mas tem que ser logo. Calor. Ah, agora tá com calor. É calor, mas pra trás, tá. Quer pôr mais pra trás? Não, tá gostoso. Tá tudo. Mas a madeira seca. Olha, gente, aí parece que tá branca, mas aqui é tudo tão gostoso. Olha tudo, minha gente. Bonitinho, parece que Tenta não rasgar, tenta não rasgar. A câmera lenta e a câmera rápida. Lascou. Minha vez. Vai sair com toda a bolha. Rápido é o último neto, não, o último. Ah lá, essa é a tia Júlia. Essa é a vovó Cris. Esse é o vovô que fez a arte. Essa é a Isabela, mãe da Duda. Esse é o papai Tiago. E as meninas. Fazer caminho? Cuidar da chuva? Olha lá. Todas as cachorras. Agora vamos fazer marshmallow. Mas fala como se fosse uma música. Cara, vamos fazer marshmallow.
cachorra. Sai. Sai, não gosto de você. Já de picom. Já de picom. Ai, já de picom. Filha, mas é um só. Como é que vocês vão colocar isso tudo do fogo? É um só, ô Maria. Ai, que triste. Ah, não, eu quero 4. Eu quero 4 sem justiça. Pronto. Foi? Vamos fazer marshmallow. Quem que inventou essa engenhoca aí? Pai da Malu. Pai da Malu? Agora não tá falando na corona. Vai botar um pouquinho mais pro fundo. Jade. Não chegou nem perto do fogo. Quer que eu queime? Vai girando, filha. Não, vocês têm que colocar mais perto. Ai, eu não consigo, tá muito. Tá quente lá. Ai, olha do papai como ficou. Mas seu pai sabe fazer marshmallow? Delícia. É, esse aqui não vai dar pra comer. Ó, o que você mais. Gente, olha as crianças grandes, ó. Criança grande. 3 crianças fazendo marshmallow na fogueira. Ó, deu certo, deu certo. Tá derretido o meu. Deixa eu ver. Olha aqui. Muito bom. Eu até agora não posso. Quer que eu faça? Vamos lá, agora tá bom. Você? Deixa eu pôr em outro palito. Peraí. De um lado, né? Ele tá bem torradinho, ele tá fresquinho. Melhor do que muito torrado. Não pode ser branco, né, Má? Seu pai não sabe fazer. Ou ele torra ou ele deixa branco. Ele sabe fazer, ele sabe fazer. Tem que ir, né? E aí, Má, vai comer? Que delícia! E aí, ficou molinho? Com assadinho? A sua mãe vai vir, Bela? Falou que vai vir pegar. E aí, Dudinha, já fez o seu? Então vamos lá, experimentar, ver se ficou chique, hein? E aí? Ficou branquinho. Pode, bem. Mostra aqui pro tio como ficou. Mostra aqui, vai. Isso. Ó, que chique. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações.